Legal. Isso. Ele tá olhando esse negócio. É? Ah, tô é outra coisa. É. O sabor que funciona, né? É, não acontece nada. Ele não quer. Peraí. Conversa comigo. Isso aqui, de volta, compra. Volta aí. Contei a piada da. Ué. Pois é, e como é que tira os e-mails, por exemplo, depois que eu usar o meu? Só fechar o browser. É. Fechar quem? O navegador, Explorer. É. Ah, não, porque fecha senão, porque o dele estava fechado, eu abri e tenho mesmo. Eu fui na cartinha para entrar no meu correio. Aí não pediu senha nem nada e entrou um negócio aqui, ó, mensagem, começou para mim. Back. Ah, agora sim. Agora, ah, esse é o meu? Não. É, talvez não tenha nada. Queria. Tem seis pro Jorge e nenhum pra mim.